Pessoal, boa noite. Já está começando a entrar um pessoalzinho aí para assistir a gente. A gente sabe que aí no Brasil já passa de meia-noite, mas a gente está falando aqui da Virgínia, nos Estados Unidos, e aqui são 9h15 ainda. Do meu lado aqui, dispensa apresentações, professor Olavo de Carvalho. Satisfação conhecê-lo pessoalmente. Satisfação minha. Mesma satisfação que o meu irmão teve, acredito que em 2010, quando veio aqui 2010, entregar para o senhor a medalha Tiradentes, né? A maior honraria que tem na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. E agora aqui pessoalmente para bater um papinho com o professor, não tomando muito tempo dele, né? Mas aproveitar um pouquinho desse conhecimento e perguntar para o professor qual é o impacto que tem, por exemplo, essa eleição do Trump. O senhor vê uma guinada no mundo com relação ao politicamente correto, talvez um enfraquecimento da esquerda? O que essa eleição do Trump significa para o contexto do cenário político mundial? Bom, você vê um claro confronto, não só aqui, mas em toda parte. De um lado, você tem a elite globalista e você tem uma massa de militantes que trabalham para eles. Uhum. E, por outro lado, você tem a população civil em geral. Então, aí chegou, vamos dizer, um confronto total. Não há mais acordo possível. Ou vai para um lado, ou vai para o outro. Então, agora, na eleição do Trump, a maioria do eleitorado deu lá o seu parecer, porque a Hillary só teve mais votação, de fato, na Califórnia, que é como se fosse uma república globalista, né? E agora o pessoal da elite globalista, incluindo o pessoal que está no governo, Obama, Hillary, George Soros, né? Toda essa gente, está revoltadíssima e gastando bilhões de dólares para mobilizar agitadores e bagunceiros para ver se consegue estragar a posse do homem, ou pelo menos impedi-la, ou pelo menos tornar inviável o governo dele. O senhor acreditando que você, anos difíceis aí, esse mandato do Trump com relação ao tratamento com a imprensa? Se ele não destruir imediatamente os inimigos dele, eles não vão dar sossego. E eles estão desesperados, por quê? Porque todos eles têm rabo preso. A lista de crimes de Hillary Clinton, Barack Obama, George Soros, é uma coisa imensa. Eles nunca foram punidos porque eles estão controlando o governo. A hora que caírem do poder, eles vão para a cadeia. Você vê o que aconteceu com o George Soros no próprio país que ele nasceu, a Hungria. Na Hungria é considerado um criminoso, ele está completamente fora da lei. E aqui nos Estados Unidos é o destino dele, será esse, mais cedo ou mais tarde. Barack Obama, a mesma coisa, que nós sabemos que o Barack Obama se elegeu presidente com documentos falsos. Não é o problema saber se ele nasceu aqui ou ali, pouco importa isso. O que importa é que os documentos são realmente falsos. Isso é a coisa mais bem provada do universo, é que os documentos dele são falsos. Agora você veja, quando ele foi eleito duas vezes com documentos falsos, né, 2008 e 2012, o pessoal conservador fez o possível para botar panos quentes. Ninguém quis brigar com ele por causa disso. Quer dizer, mesmo havendo um crime comprovado, que é um crime federal, o pessoal conservador diz, não, vamos manter a coisa em ordem, não vamos desmoralizar a presidência, deixa o cara aí assim mesmo. E o pessoal do outro lado não pensa assim. Não. Basta uma vaga suspeita que esse negócio de conversa sobre os russos, eles já caem de pau e já querem destruir o outro completamente. A gente vê isso na pele lá. Às vezes o pessoal até reclama, né? Fala, poxa, Bolsonaro, você não processa nenhum jornalista, nenhuma dessas pessoas que calunia, né? Enquanto que, se nós dermos a mínima brecha, a gente toma processo. Claro, mas você vê, durante anos eu fiz conferências para os militares no Brasil. Tudo quanto é clube militar, escola de guerra naval, escola de comando do Estado-Maior. E eu sempre dizia isso. Falava, vocês não podem deixar que esse pessoal continue mentindo contra vocês. Vocês têm que processá-los. Sobretudo aquele caso do Caco Barcelos, que é um caso absolutamente escandaloso, que ele falsificou totalmente a história, mas para enganar a reputação do Exército. Ah, tá. Mas isso com relação ao armamento que eu vi uma vez também. Não, foi um caso de dois terroristas que morreram num acidente durante uma perseguição. E o Caco Barcelos disse, não, eles foram executados num quartel e depois colocados num carro para fingir um acidente. E eu tinha a prova assim, material de que ele estava mentindo. Publiquei isso no Globo. Tá? Quer dizer, mesmo assim, os milicos não se moveram para processar o cara. Então, quer dizer, você faz com que caluniar você seja saia de graça. Não tem preço nenhum, ninguém paga nada. Até ganha. O Caco Barcelos ganhou, com essa reportagem falsa, ganhou dois prêmios jornalísticos. Quer dizer, um bando de puxa-saco. Tá compra de mim. Ele ganhou dois prêmios jornalísticos com uma reportagem manifestamente falsa. Que eu denunciei, não vamos dizer, no jornal da própria organização que trabalhava, que era o Globo. Assim, as provas materiais eram absolutamente contundentes. Uma vez alguém me falou como é que quem judicializa ganha.
que já sai, né, já posa para a imprensa. Não tem a menor dúvida, a menor dúvida. O primeiro que processa, você sai ganhando. Uhum. Né? Aliás, isso é uma sorte, porque esse pessoal todo jamais tem a coragem de me processar. O único que processou uma vez acabou tirando o meu nome da lista dos réus. Uhum. Pegou outras pessoas e saí. Mas não processo, porque eles sabem que eu posso provar tudo que eu estou falando, então vamos sair feio, então não processo. Agora eu já processei os dois ou três aí. E aí? Eu estou esperando a oportunidade, quem sabe a gente. A minha norma é essa, não deixar passar. Só não processo quando a dificuldade é muita. Uhum. Né? Por exemplo, se o cara mora num terceiro país, fala, aí complicou, eu estou aqui, o juiz está no Brasil, o cara está, sei lá, na Zâmbia, aí fica difícil. Entendi. Mas se tiver ao seu alcance, tem que processar sim, sempre, nunca deixar passar. Porque é o seguinte, você vê, eu briguei muito na minha vida. E eu já cheguei à conclusão que se você não reage a uma agressão, você está convidando o agressor a bater mais. Né? Eu sempre briguei e me saí bem. Um dia eu precisava de um favor, de um cara, ele estava bravo comigo, eu não sabia. E lá ele começou a me dar umas porradas, tentei apaziguar. Tentei ser pacifista. O que aconteceu? Me fudi. Eu falei, nunca mais, agora aprendi. Não se faz mais isso. Então, é aquele negócio que falava do Rumson, né? A fraqueza atrai agressividade. Se você quer botar panos quentes, não sei o quê, o outro vai te bater mais. Então não deixa acontecer isso, não. Pra derrubar. É. E mudando um pouquinho de assunto, mais ainda dentro da política, né? O pessoal me pergunta muito, por eu ser filho do Jair Bolsonaro, com relação à presidência da República, etc. O senhor consegue pintar um cenário, mais ou menos, para 2018, com candidatos, ou mais ou menos, como é que seria essa corrida presidencial? Seria algo polarizado, como ocorre aqui nos Estados Unidos? Eu vejo que o maior problema ali é o excesso de candidatos possíveis na direita. Se eles não entrarem no acordo entre si, não unificarem as forças, o outro lado vai ganhar. Porque o outro lado não tem ninguém, só tem o Ciro Gomes. Então o Ciro Gomes é, como é que diz, é a última chance que eles têm. Mas ele ficou esperando, ele serviu de office boy para os caras, se submeteu a tudo, aguardando a chance dele. É agora. Mas, e ele é um sujeito bem falante, capaz de impressionar as pessoas. Tá? E do outro lado você tem um excesso de candidatos. Não vou nem falar os nomes para mim. Não complicar o negócio. Mas acho, eu vejo quatro nomes possíveis, todos com muita chance. Eles têm que entrar em um acordo entre si, absolutamente. Eles têm que pensar, nós queremos ganhar ou queremos apenas competir? A política não é brincadeira, não é joguinho de futebol de botão, que você vai lá para se divertir. Você tem que entrar para ganhar. Né? Compreendi. E já encaminhando para o final aqui, queria que o professor desse uma palhinha para a gente, uma definição sobre fascismo, né? Que normalmente nós que somos da direita, sempre somos acusados pelos nossos opositores de qualquer discussão já fala que é fascista, fora aqueles outros rótulos ali, né? Homofóbico, misógino, xenófobo, sexista, machista e tudo isso. Só nós não chamam de corrupto. Mas, quando a gente pergunta para eles, né, o que é fascismo, eles, de fato, não sabem do que se trata. Eles não têm a menor ideia. Mas nada. É igual nada, o pessoal que estava invadindo a escola e o... Acho que foi até o Arthur do Mamãe Falei, né? Foi lá na escola e começou a perguntar, o que é PEC? Vocês estão contra a PEC 241, né? O que é PEC? Os caras não sabiam o que era. Nem que PEC significava proposta de emenda à Constituição, né? Mas queria que o professor desse uma definição, né, de fascismo. O fascismo é uma variante do movimento socialista. O fascismo é um socialismo meia-bomba, na qual um governo centralizador se alia a grandes grupos econômicos e entre si eles decidem o destino de tudo. Na verdade, se você pensar bem, quase todos os regimes que tem no mundo são de economia fascista hoje. O que é que você tem na China? É o governo e grandes grupos econômicos. O que você tem nos Estados Unidos? É o governo e grandes grupos econômicos. É sempre assim. Petrolão no Brasil. No Brasil, sobretudo. E essas políticas são sempre apoiadas pela esquerda. Então, o que estão xingando os outros de fascista? Tá certo? É aquele negócio do acuso do que você faz, xinga do que você é. Uhum. O fascismo surge na Itália como uma espécie de dissidência dentro do movimento socialista. E quando ele começa a crescer na Europa, sobretudo na Alemanha, é com a ajuda da União Soviética. A Alemanha, por causa do Tratado de Versalhes, não podia ter um exército próprio. O que eles faziam? A União Soviética ofereceu o território dele para os alemães criar um exército ali. E criou. Então a União Soviética deu espaço para eles treinarem, deu ajuda técnica, ajuda militar, ajuda econômica. Se não fosse isso, o nazismo nem teria chegado a ser um problema internacional. Agora, eles criam um monstro e depois eles dizem que a culpa é dos outros. Uhum. Né? Hoje em dia tem vários livros. O primeiro que saiu foi do Ernst Topitz, sociólogo alemão,
né? Stalin's War, a Guerra de Stalin, em que ele mostra ali, o Stalin criou esta coisa do nazismo, tá certo? Com o propósito de usá-lo como ponta de lança, porque ele entendia o nazismo como uma parte do movimento revolucionário, mas uma parte louca. Quer dizer, esses caras são capazes de derrubar a burguesia, mas não são capazes de governar. Então eles vão lá, fazem a farra toda, destrói tudo, e a gente vem atrás e toma tudo deles. Que foi exatamente o que aconteceu. Sim. O Hitler começou, derrubou lá um monte de governo, etc. Ele fez a guerra toda, daí veio o Stalin atrás, pegou tudo. Eu considero o Stalin o maior estrategista da história humana. Porque tudo que ele... Tudo aconteceu do jeito que ele disse e ele obteve tudo o que ele queria. Um negócio impressionante. Os outros são tudo falando, ó, Roosevelt, tá tudo papo furado. Só sabe perder. O Stalin botar todos eles no bolso. Então, bem similar, então, fascismo e nazismo. Eles são similares em grande parte, mas o problema não é esse. O problema é que o comunismo usa o fascismo. O fascismo é uma etapa para o socialismo. Então, uma coisa, no Brasil é uma coisa muito clara isso aí. Se você pegar os grandes governos centralizadores, como o próprio governo Getúlio Vargas, era o governo que os comunistas apoiavam. Uhum. Não é isso? É, me lembra aí a PEC 51 para a desmilitarização das polícias, tirar um pouquinho do poder policial dos governos, federalização da educação, marco civil da internet, estatuto de desarmamento. É tudo centralizador. Dizer, isto é o fascismo, meu Deus do céu. Quer dizer, os caras estão praticando o raio do fascismo. Em conluio com a nata, empresarial. Isso é o outro de fascista. Sim. Tá, então, mas isso aí é briga de puta. Quando a puta briga, do que ela chamou? De puta. E qualquer uma que ela brigue, pode ser a mulher mais honesta do mundo, ela vai chamar de puta também. Então é sempre assim. Tá interessante essa visão aí. Pessoal, não vou mais tomar o tempo não. O Olavo, ele acabou de dar uma aula no curso online de filosofia dele. Eu coloquei o link para quem tiver interesse em fazer. A mensalidade é baixinha. Na verdade, a intenção do Olavo é ter o maior número de alunos possível e conseguir para transmitir o conhecimento. E além disso também, pessoal, estava em contato aqui com o Josias, que é um dos organizadores do filme que está para lançar em maio, O Jardim das Aflições, que conta a história de um dos livros do Olavo de Carvalho. Olavo, se pudesse falar um pouquinho mais sobre esse filme. Esse filme foi uma ideia do Josias, ele é absolutamente brilhante. O Josias é um excelente diretor de cinema. Eu acho que o melhor que tem, o melhor vivo hoje. Né? O filme é uma obra-prima assim, de fotografia, de narrativa. E é o filme com mais conteúdo profundo que já se fez no Brasil. Não há nada que se compare a isso. A ideia do filme foi partir do, vamos dizer, do livro Jardim das Aflições e pegar esta imagem do jardim, né? Aproveitando o fato de que eu, na época, morava num jardim. Eu vi o comecinho. E partindo desse simbolismo, usá-lo como um mecanismo, vamos dizer, simbólico da explicação da origem das civilizações. Uhum. Josias, chega aí. E Josias está aqui atrás, aqui está se escondendo. Chega do lado aí. Quando é que vai ser o lançamento, hein? Então, em maio nos cinemas. Em maio nos cinemas. E fala um pouquinho melhor, além disso que o Olavo falou, tem mais... Então, a primeira coisa que a gente pensou fazer esse filme é que a gente não queria fazer com o dinheiro do Estado, né? Entendi, você já era crowdfunding, né? É, vocês têm batido muito nisso, né? Contra o financiamento público de... Sim, Lei Rouanet, etc. Lei Rouanet e essas coisas. E nós temos a consciência de quanto a cultura estava sendo instrumentalizada, né? Pelo PT e tal. E nós resolvemos fazer um filme sem um centavo de dinheiro público. Foi o maior crowdfunding para o filme da história do Brasil. Então, nós pretendemos lançar em maio. Então, se vocês quiserem ver... Beleza. Agora, fechamos os festivais, aí fica boicotando. Por quê? Porque são os medíocres, são os incapazes, não são capazes de fazer um filme bom. Então eles têm que se prevalecer do instrumento democrático. É boicotar quem está trabalhando e fazendo coisa boa. O filme foi recusado, né, para os festivais de Brasília, Festival de Gramado, Festival do Rio de Janeiro. Todos os festivais brasileiros que nós mandamos até agora foram recusados. Né? Ah. Olha, eu falo o seguinte, dependendo de quem te critique, isso é motivo de honra. Eu falo, quando o Lula estiver nos elogiando, desconfie. Aí é que você tem que colocar as duas patas atrás da orelha aí e começar a desconfiar de que alguma coisa tá no caminho errado. Professor, satisfação mais uma vez. Satisfação é minha, volte sempre. Mais uma vez, uma satisfação, porque eu estive aqui ontem. Paz, saúde e sucesso para o seu pai. Josias, valeu. Obrigado. Obrigado. Até a próxima aí, pessoal. Um abração.